Uau, ele está muito thinking emoji. Oi, hoje estamos aqui no Stealing the Diamond, que é um jogo muito antigo. Ele é muito antigo, ele é muito antigo. Olha o jeito que ele é desenhado, véio. coisa horrível. Roubando diamante, é basicamente essa a tradução do jogo: Rou roubando diamante. Stealing the Diamond, eu sou muito legenda. Tá, é basicamente um jogo que você tem que roubar um diamante. De nada para explicar. Ok, vamos jogar que eu já tô querendo. Eu tô querendo jogar, então vou jogar, Ok. Me deixa em paz, me deixa em paz Vamos jogar, eu não lembro de jogar isso aqui Eu joguei, mas eu não lembro de nada Basicamente, é um Stickman Ele é um Stickman, bota Stickman no título Agora, eita the the fuck... Fuck? <laughs> é, Eu tô feliz, eu quero dinheiro Ah, eu peguei a chave, eu vou embora Tá, o que, que eu vou fazer agora Ó o Stickman aqui, ó o bichinho Tá, agora eu tenho que. Agora eu tenho que decidir. Eu entro stealth aqui, eu vou entrando devagarinho. Ou eu só entro? Que nem louco. Quebrando as coisas. Eu vou, eu vou devagarinho. Vamos devagarinho aqui. Hum, por onde eu vou? O que, é que eu uso? Nossa, meu Deus, tem tá muita coisa, mano. Eu uso um raio de encolher. Eu quebro com a, a pickaxe aqui. Um liquidif liquidificator. Não faço ideia do que é isso. Um teleporter. Um chapéu antigravitacional ou um jumble hoopers, que eu não faço ideia do que é eu Acho que eu só vou pular lá para cima. Vamos usar isso aqui, que eu quero isso aqui. Plom. Oh shit! Eu vou morrer! Oh meu Deus do céu! Bicho burro! Morri! Fail! Boa! Vamos ver. Vou usar o Liquidificator, só porque eu não sei o que é. É um liquidificador né? É muito fácil de usar. Liquidificator. Transforma-se em um líquido e, e, e dobre suas moléculas sobre qualquer objeto. É fantasticamente fácil de usar. Ok, vamos transformar em um líquido. Vamos lá, vamos ver se vai funcionar. É, eu virei água. Eu virei um mijinho no chão. Eu virei um mijinho no chão ali. Não deu muito certo. Vamos de novo. Vamos usar. O. Eu, eu acho que o que vai funcionar é o pickaxe ou o Teleporter. O Teleporter vai me transformar em nada, né? Ó, se liga, eu vou morrer. Dian, dian, boom, eu vou morrer lá. Ah, eu fui teleportado pra um canto lá. Ah, deu certo! Deu certo, pensei que não ia dar certo. Ok, tem um. Tem um, tem um, tem um policial ali, o que, que eu faço? Eu dou um Falcon Punch nele, um murrão. Falcon Punch! Ou uma pílula de invisibilidade. Como é que esse moleque. Mano. Primeiro, vamos pensar aqui. Ele veio aqui para roubar o diamante, beleza? Ele precisa de dinheiro. Ele tá. Ele, ele viu dinheiro na cara dele lá. Você viu no começo o dinheiro na cara dele. Ele quer dinheiro. Mas olha o tanto de coisa que ele tem. Ele tem teleporte, ele tem coisa de antigravitacional, ele tem pílula de invisibilidade. Por que, que ele não vende isso? Ele fica bilionário com tudo isso, ele fica. Pessoa mais bilionária do mundo. é Pessoa mais rica do mundo, basicamente. Muito mais inteligente ó. Muito mais inteligente. Vamos dar um <laughs> Falcon Punch no policial. É, não deu muito certo, meu amigo. Não, de... não deu muito certo. Step back. Ah, bosta! Voltei pra trás. Eu acho que é pra usar outra coisa. Será que outra coisa vai funcionar? Deixa eu usar isso aqui, só pra ver. Veio um creeper. Por que, que veio um creeper explodiu? Agora eu tô dentro e tem dois policial. E eu fui demitido. E eu sou um merda. Eu gosto muito de. Cala a boca. Tá, agora eu tenho coisas aqui. Eu, vou, eu, eu voltei. E, mas, mas ok. Tá, tem arma. Vamos usar o avião. Toma o um avião na cabeça. O cara tá correndo e tacou a cabeça na parede. Que idiota, velho. Tá, agora eu posso ir pra grande exibição. O policial tá dormindo ali. Ou eu posso passar aqui no Retro, sei lá que merda é das... essa. Vamos pra grande exibição, mas tem que esperar ele dormir. Vai, vai, dorme. Tô... Ah, bosta. Vai, dorme, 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 dorme. Tem que... Passei. Oh, shit, ele me viu. Ah, vamos tentar passar por Retro ali então. Passei. Ah, pra cá dá, por algum motivo, sendo que ele é mais perto. Mas ok. Ah, oh, o diamante, já está ali. Ah oh, meu Deus, é o Dima, amante. Agora o que, que eu uso? Eu uso coisas do Super Metroid, ou um acrobar, ou uma pokebola, ou um super cogumelo do Mario, provavelmente. Vamos usar um. Vamos usar um acrobar. Que eu acho que é o mais. Acho que provavelmente coisa de Half-Life isso aqui. É, era de Half-Life, veio os bichos da Half-Life e me pegou. É, mataram, não deu muito certo. Vamos de novo. Ô oh, bosta, não queria aqui Metroid Cro. Tá, vamos usar o, o poké Não, vamos usar o, o Super, o super Mushroom. Fiquei grande! O que que isso vai me ajudar? É, eu vou matar todos os policiais, velho? Nossa, eu nunca entendi isso. Eu fiquei grande, eu não fiquei à prova de bala. Eu a continuar entrando nas balas. Ia doer menos, mas é doer do mesmo jeito. Eu liberei um. Como que eu quebrei um ovo e saiu um dinossauro de dentro? Faz o menor sentido. Eu quebrei o diamante. Não quebrei não, peguei. Oh, shit. Que isso, velho. Como é que os caras têm os canhão, mano? Eles tacaram canhão em mim. O que é que tá acontecendo? Algum lugar no Midwest... Centro do, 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 do Caos Containment, do lugar que mantém o caos. <laughs> Você vem ter que vai ter que querer olhar isso aqui. Eu gosto muito de. Ah, não, ele falou It's Over Nine, velho. Ele ia falar It's Over 9000, que é mesmo de Dragon Ball. <laughs> ah, que engraçado! É muito gamer esse jogo. Ele faz várias referências gamer. Ok, tem um alarme. Oxi, ah, eu mexo aqui. Tem um. Tem um. Tem uns coisas ali, ó. Peraí, que meu gato tá miando. O gato faz isso, né? Vou pegar ele. Tá ok, ele só queria perturbar mesmo Ele tá miando ainda, velho Eu vou te matar, Greg Tá, o que que é isso, velho? Não tô entendendo nada Clicar nisso aqui vai explodir tudo Toma, vai explodir tudo Eita Tática é o nuke O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que fugir daqui? Ah, vai só explodir mesmo Explodiu Destruiu o planeta até E da onde que eu achei aqueles negócios lá, velho? Onde que tinha aquele controle? explodiu o mundo Eu falhei O que que é isso? Clicar nesse aqui, que eu não faço ideia do que que é Caiu uma calculadora para mim. Era dividir por zero? 1337. Um, três, três, ah, Muito memes. Ele tentou dividir por zero e vai destruir o mundo. Uau! Que engraçado. Esse jogo é muito datado, mano. Isso aqui é muito 2010. As piadas. Tudo, é tudo datado. É de 2011 esse jogo, mano. De 2011. Dá, dá pra entender porque as piadas são tão datadas. Tá, ok. Vamos clicar nesse aqui. Uau! Quer isso? Engrenagem. Engrenagem. What the fuck? Jogou um robô aqui, mano. Quebrando tudo. Qual o sentido? Não tem o menor sentido. Tá tocando um dubstepzão, velho. Deu certo, eu acho. O dubstep me ajudou. Eu tô fugindo. E o robô tá matando todo mundo. Eu nem peguei o diamante. Qual o sentido desse jogo? É, ah, não entendi. Ok, Eu fugi do canto. Cai o diamante aqui. Roubei? Você ganhou do jeito épico! Uau! Ganhei do jeito épico! Vamos tentar ganhar de outro jeito agora! Vamos tentar entrar de uma vez agora! Vou quebrar com a motocicleta, Não com a moto! Tô jogando o um jogo de novo, tá? Mas eu quero ver de outros jeitos agora! Não é motocicleta, não, é uma patinete! Patinete, não é uma moto, não, patinete com coisa! Eita! Eu não fiz nada! Droga, apareceu uns botões ali muito aleatório. Olha de novo! É KR. Oh! Eu bati no cara agora. Tava tentar pular agora. Pular, pulei. Pulei e matei o cara e tô ali atrás ainda. Falhei de novo, velho. R. Ah tá, o R era pra mirar. Toma, otário. Passei agora. que Quebrei de moto, mano. De moto não, de patinete. Ah, o cara me viu, né? Ah, o Shrek ali. Ah, tem como clicar. Não deu nada quando eu cliquei. Tá, tem que escolher. Nossa, é muito rápido esse modo, velho. Ok. Vou usar o escudo. Vou pegar um escudo. Meu Deus do céu! Que da hora! Mudou o jogo completamente, velho. Tá, vamos pegar um. Um. Ah, fui pego. Tenho que escolher rápido nesse modo. Merda. Ah, tá. Vou usar isso aqui. Só, só pra ser diferente dessa vez. Ah, não deu certo. Era aquilo lá mesmo. Era o escudo mesmo, velho. Vamos usar a lança, só pra ver. Lança. É, não deu certo também. Era realmente o escudo. Tá, vamos botar no, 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 no cable. Num cabo, num cabo. Bota no cabo e sai. E de deu isso, certo? De é, mesmo, é. Eu não gostei, foi de nada. Ninguém liga, velho. Cala a boca. Falou. Eu saí, só vazei. Aí é, ficou triste. Deu certo já? Eu tô com duas estrelas. Oh, shit. Eu peguei uma coisa, uma, um galho. Eu escondi no galho. Qual o sentido desse pegar o diamante? Que bosta Agora vamos tacar uma pedra neles Uma pedra Pedrinha, pedrinha Pra tacar bem na cabeça daquele maluco Pedra Toma Pega uma pedra e taca nele Toma, otário Ninguém liga Nossa, What the fuck? É um cocô atirando? Ah não, é um cara com chapéu Não dava pra ver Merda, viu? Ok, agora vamos usar uma... Não vou usar a bolha Vou usar outro que não é a bolha Acho que a bolha não vai dar certo Não, vou usar a bolha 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 ah, não deu deu certo! Bloom! Tá, tá saindo todos os, os tiros. Eu tenho muito, muito gadgets, mano. Muito, muito coisinhas pra usar. E não sou rico. Eu poderia ser, né? Vendendo as coisas. Ok. O que, que eu tô fazendo? Cadê eu? Sir, Eita, cl cliquei no diamante. Eu joguei o um diamante pra trás e eu caí. Ô, oh, louco! Otário! Ele falou pra eu levantar as mãos, não levantei, não. Baixei os pés. Eu acordei numa, numa ilha agora. Eu consegui? Você ganhou do jeito agressivo. É nós, moleque, eu sou muito agressivo. Vamos de novo. Vamos de novo, só que eu quero ir de outro jeito no Sneak in agora, mano. Eu quero testar outro desses começos, que eu fiquei, fiquei. Fiquei interessado nesse começo. Porque esse aqui deu certo, o teleporter deu certo. Será que só esse aqui de baixo dá certo? Pera, o Jumbo Hoopers não deu certo. O teleporter e o Pickaxe deu certo. Tá, vamos usar esse aqui pra ver. Quero ver se esse aqui dá certo. Eu acho que não vai dar. Tô, tô, tô levitando. Pega, pega, pega. É, eu vou levitar para sempre. Já era. Tchau, mano. Tá, vamos usar o, o raio encolhedora. Fiquei bem pequenininho. E agora? Ah, isso aqui dá certo também, eu acho. Não dá, não! Feio! A gente já testou todos, eu acho, na real. Vamos... Isso aqui não dá certo, não, né? É, não dá. Yeah! morri. Morri! Oh, não! Tá, vamos usar o teleporte. Eu quero ir por cima. Por cima, agora. Vamos ver o que, que tem de diferente por cima. Porque se jogar bem rapidinho, então dá pra jogar. Ah, esse grito dele ah. Ah. tá, vamos usar o que? Eu usei o Falcon Punch naquela. Vamos usar a moeda que nem Hitman. Olha a moeda dele, meu amigo. E eu passei muito rápido ali atrás. Meu Deus do céu, já tô no diamante, velho. Tá, eu uso uma, um Portal Gun, a arma do portal. Um, um fio, um, um pegador. Ou eu, eu caio lá embaixo? Eu vou pegar um negócio assim. Eu vou usar isso aqui, ó. Não, um fio. Como é o nome disso? Sei lá o nome disso. Coisa do, do Missão Impossível, mano. E era isso aqui mesmo. Eu quebro com martelo. Eu corto com laser. Vou cortar com laser. Zoéu. então não deu certo. Eu me cortei no meio. Esse foi o primeiro que eu que, eu, que eu morri. Tá, vamos ao martelo, né? Toma. Nossa, eu dei um negocinho. Ele pulverizou. que tem várias caixas. O que eu pego aqui? Canhão, queijo ou a madeira? Canhão. Oh, não! Morri. Morri, morri. Certeza que morri. Ok, não deu muito certo. Tá, vamos usar a madeira, que provavelmente vai dar certo. Ou a madeira ou o queijo vai dar certo. E disso, a vai dar certo. Aí, Deu certo? Tá, aí, deu certo, mano. Tu derruba na cabeça do policial. Quebre o pescoço dele. É o primeiro que aparece que é pra matar, mano. Diamante, eu acho que vou chutar o diamante nele. Ou rifle. Ou pular. Vamos quebrar as pescoços dele. Né, mano? É, não deu muito certo. Quebrei foi o meu. Vamos, vamos tacar rifle. Tacar rifle. Peguei o rifle dele. Nossa. Errou tudo. Bicho burro, velho. Tá, vamos tacar o diamante na cabeça dele. Vai. Era isso que eu... Era isso que eu tava pensando desde o começo. Só que eu queria ver os outros. é ah, deu certo. Já ganhei? Esse foi o... Você ganhou do jeito in, não detectável. Eu fui indetectável. Ganhei de três modos, mano. Não sei... Se são os únicos três modos. Mas, enfim. Espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, me digam aí. E é nóis, mano. Tchau.